Quem de vocês nunca prendeu o ar para que o vento de tuas tormentas não arrastasse a mobília da sala? Quem de vocês nunca prendeu o ar para que o grito do teu abismo não abafasse o riso dos convidados na sala? Quem de vocês nunca prendeu o ar para que a tsunami das tuas lágrimas não inundasse as crianças na sala? Quem de vocês nunca prendeu o ar para que a avalanche dos teus pensamentos não cobrisse de lama os doces sobre a mesa da sala? Quem de vocês nunca prendeu o ar para que o furacão dos seus desejos não sugasse os corpos que dançavam felizes na sala? O que é o trauma? O trauma é a tempestade na torneira da pia, a avalanche no congelador da Consul, este furacão na brisa que apaga a vela, o terremoto no caminhão que passa, é a bomba no átomo, a eternidade em um segundo, Orion na coleira do gato, a desmedida medida da vida. O trauma, amigo, é ferida aberta, é um estar sempre alerta. E esse olhar assim de lado? É a traição de quem flerta? Ou será o seu minuto de alerta?